Saudações a todos. Esse é o projeto Dica Musical Online. Esse projeto foi apresentado em 2017, reapresentado em 2018 e teve sua conclusão em 2019. Para participar do projeto, bastava manifestar interesse através de uma mensagem enviada para o número de telefone do celular do coordenador do projeto. Esse projeto foi motivado para atender pessoas que tivessem interesse em aprender e aprimorar conhecimentos sobre violão, guitarra, teoria musical e história da música. É um projeto Dica Musical Online, desenvolvido no IFAC Campus Sena Madureira. Foi um projeto que teve grande aceitação da comunidade externa. Então, com certo orgulho, entre aspas, eu sinto-me privilegiado em fazer parte desse projeto de extensão desenvolvido pelo professor Jânio Carlos. É um projeto que, desde o início, os nossos alunos, como também a comunidade externa, abraçaram o objetivo e está sendo bem conduzido e com a ótima aceitação pela nossa comunidade. Então, ele só veio realmente a engrandecer cada vez mais o trabalho da nossa instituição em prol de uma sociedade que busca a valorização do conhecimento, da cultura e que vê por meio da música uma oportunidade de crescimento da população. A partir daí, o participante era direcionado para um grupo de WhatsApp, para que através desse grupo nós pudéssemos manter contato com todos os membros do projeto. As questões que surgiam eram das mais variadas, por exemplo, dúvidas sobre formação de acorde, dúvidas sobre exercícios técnicos para mão direita e mão esquerda, dúvidas, por exemplo, sobre formação de arpejo, sobre dedilhados, sobre trechos que ocorreram referentes à história da música, entre outras situações das mais diversas relacionadas ao mundo da música. A dinâmica do projeto acontecia através de perguntas que eram feitas no grupo do WhatsApp e que eram respondidas através de vídeos que eram editados e enviados tanto para o grupo do WhatsApp, assim como um canal de vídeos no YouTube que nós mantemos para atender as demandas que eram solicitadas. E com isso nós finalizamos a apresentação do projeto Dica Musical Online. Quero agradecer a todos os colaboradores que ajudaram na elaboração, na edição e na divulgação de todas as etapas do projeto. Quero agradecer ao Centro de Referência em Educação à Distância e Formação Continuada, na pessoa de Rodrigo e Davi Pinheiro. Um abraço a todos e espero vê-los em breve em outras ações de extensão.